para chegar até a região da Avenida Paulista e finalizar esse ato no MAP. É o segundo ato. E a gente observa, claro, que a toda a participação das pessoas, e a democracia é assim, né, Felipe? A democracia não sabe escutar, evidentemente o que fazer, né, Felipe? Então é isso que os caras falam, e a gente, claro, com toda a democracia, vamos continuar aqui fazendo o nosso trabalho, né, Felipe? Aí tem o pessoal atrás de você, a gente tá vendo, gritando fascista, fazendo L de Lula livre, e é bom a gente mostrar para deixar bem claro qual é o comportamento dessas pessoas. Falando palavrão, xingando o nosso repórter. Canalha! Babaca! Xingando, falando fora, fora, fascistas, nem sabem provavelmente o que significa essa palavra. Continuam hostilizando o nosso repórter, que cumpre o seu dever. Agora estão peitando o Marcelo Matos. Eu peço, evidentemente, que o Marcelo Matos tenha cuidado aí com esse pessoal que parte para agressão física, porque não tem um comportamento democrático, não sabem respeitar o diálogo e as ideias diferentes, sendo que estamos falando com um repórter de rua, que está lá para informar, nem é um comentarista de opinião, e mesmo que fosse, que se dissesse as palavras necessárias por meio de argumentos e não por meio de xingamentos, que isso não é o correto aqui nos nossos termos de comportamento. Diga aí, Marcelo Matos. Alô, Felipe, você me escuta? Escuto, pode falar. Então, Felipe, é claro que a gente foi cercado aqui na estação, nesse momento, Oscar Freire aqui, e a gente vai sendo cercado aqui agora, e justamente aqui uma pessoa que tem um crachá da OAB, que vai tentando afastar os manifestantes. E também, do outro lado, nós temos, como eu disse, né, pessoas que fazem parte da estrutura petista, justamente o Danilo, que está aqui de camiseta preta e vai tentando agora fazer com que os manifestantes saiam daqui. É por isso que nós dizíamos que, claramente, a gente conhece, evidentemente, as pessoas... Muito bem, Marcelo Matos e, evidentemente, o veículo de comunicação estão sendo xingados porque cumprem o seu dever de informar, porque não coadunam com a corrupção, porque... cumprem o dever jornalístico. É muito pedagógico e é muito emblemático do naipe das pessoas que estão reunidas para protestar na rua, Augusto. Isso aconteceu no domingo? Aconteceu em algum momento? Não. Não. A manifestação do domingo foi absolutamente pacífica. Se via criança, se via gente de idade, com muito mais idade. Bandeira do Lula sendo levantada, a gente mostra. E foram os manifestantes de domingo acusados de fascistas, nazistas, isso aí, isso é o Partido Único. Então é muito bom esse contraponto, tá? Esse contraponto mostra quem são eles, quem são os outros. Exatamente. A gente mostra aqui o comportamento de cada um. Evidentemente, em alguns outros locais desses protestos, poderia ter pessoas pacíficas, pode ter pessoas que não concordam com o comportamento dessa turba, desse pessoal que está em volta do nosso repórter, que nem sequer é um comentarista de opinião, que está lá cumprindo seu dever de informar. Agora chega um para gritar no seu ouvido, chega outro do outro lado, eles estão dando peitadas, estão colocando em risco a integridade física do nosso repórter. Evidentemente, nós ficamos aqui no estúdio preocupados com ele. Marcelo Matos, se quiser falar em qualquer momento, a gente continua transmitindo ao vivo, se for pela sua segurança, inclusive, que seja necessária a nossa transmissão para garantir que ninguém vai te agredir aí na rua, a gente continua transmitindo pelo tempo que for, Matos. Não, Felipe, até uma questão de um sinal de resistência mesmo, né? Não da Jovem Pan, mas sim da imprensa, né, Felipe? Claro. A imprensa poder trabalhar e noticiar aquilo que está acontecendo na cidade de São Paulo. Não é uma questão da Jovem Pan, é uma questão da imprensa brasileira, a liberdade da imprensa, a liberdade de expressão e da própria democracia, de aceitar, evidentemente, o contrário. E nesse caso não é nem contrário, é simplesmente aceitar a informação que a gente está passando aqui, mostrando, evidentemente, a manifestação e falando justamente da manifestação. E simplesmente fui cercado aqui na estação Oscar Freire, da linha amarela do metrô, e a tentativa aqui, justamente, do integrante do PT, que eu falei, e portanto agora, nesse momento, vou sendo cercado mais uma vez, e repito, não é uma questão da Jovem Pan,
meu caro Felipe. É uma questão da imprensa, liberdade de imprensa e da própria democracia brasileira. É essa a grande questão. E, portanto, aqui eu vou sendo cercado aqui. Muito bem, a gente está ouvindo o Marcelo Matos cercado. Pode botar o Marcelo Matos, eu só estou preocupado realmente com a integridade física deles. Essa é a hora da polícia. Então, as autoridades agir, que estejam aí ouvindo aí a Jovem Pan, assistindo ao nosso programa, Marcelo Matos está na região da Avenida Paulista e precisa de reforço policial, sim, para garantir a sua integridade, porque está sendo trombado fisicamente. Eu não vou aqui aumentar o que está acontecendo, mas estão dando peitadas do Marcelo Matos. E aí fica na iminência de que haja uma agressão física mais forte. Estão chamando de canalhas, de fascistas, um repórter está cumprindo seu dever. Eles são histéricos, estão decepcionados com o fiasco da manifestação. Eles estão querendo aparecer agora, não percebe que estão expondo aí o autoritarismo. E é hora dos policiais que fazem a segurança da manifestação interferirem. Exatamente. Eu espero que a polícia de São Paulo chegue para interferir, chegue para garantir a segurança do nosso repórter no meio de pessoas que estão tendo um péssimo comportamento, um comportamento autoritário. A manifestação de domingo não teve nenhum episódio como esse, de iminência de uma violência, de uma agressão física, mesmo que incipiente, e no entanto foi chamada por muita gente uma manifestação autoritária. E aqui o que a gente está vendo é um exemplo de autoritarismo, um surto ali contra a imprensa, um grupo se juntando para xingar um repórter. Porque Marcelo Matos, nosso repórter, não tem absolutamente nada de fascista. Esse termo, na boca dessas pessoas, é um xingamento, não tem significado, é uma palavra vazia.